Dia 20. Tô encaminhando agora. Cansaço físico, mental, baixo desempenho sexual. Gostou da minha fotinha? Ficou legal, hein? Ficou show de bola fazer igual o menino fala. Show de bola. Desempenho na hora H. Tomando uma cápsula ao dia, elimina a ejaculação precoce, dando mais disposição e dando a vitalidade que você precisa. Adquira o seu Lipo Force na farmácia Economizar. 99674-6589 e 33. Bom dia para os nossos amigos. Estamos iniciando mais uma transmissão aqui pela Rádio Meridional FM, o programa Meridional Notícias. A gente acaba deixando a nossa live dos bastidores do que ocorre por aqui. Hoje, dia da consciência negra. No entanto, a gente já inicia falando de uma notícia triste. Ontem à noite, um segurança e um policial acabaram matando um negro de 60 anos. Tá certo, o cidadão estava sendo atendido pelo caixa e começou a falar que ia agredir a mulher. Ah, ele que uma falou. Situação como essa, o que você deve fazer? Chamou a segurança. Segurança tenta falar com o cidadão e o que que deve fazer na sequência? Acionar a polícia. Exatamente. As autoridades tomam conta dessa situação. Mas o que que eles resolveram fazer? Vamos expulsar o cidadão que já estava por conta. E nisto, tentaram empurrar para fora. Nossa. O homem era grande, 60 anos, mais forte. Aí um dos segurança puxa a perna do cidadão. Cai de cabeça, né? Enquanto o outro já preparou um murro. O cara já tem a perna retirada do chão e o outro já chega com o murro. E eles não pararam de bater nesse cidadão de 60 anos, negro, lá em Porto Alegre, enquanto ele não desmaiasse. Na Meridional são 11 horas pontualmente. Aí uma outra situação que chama a atenção é que o Carrefour, em 2018, um segurança matou uma cachorra. Foi. A Carrefour, essa empresa espalhada no Brasil, um funcionário morre, eles pegam o guarda-sol e tampa esse cidadão. E segue como se nada tivesse acontecido. E mantém as portas abertas, cidadão da empresa. Eles não tiveram o coração aberto para, olha, morreu um funcionário, vamos fechar a empresa e dar assistência para a família. A Carrefour, no qual os seguranças... Um cidadão chega no mercado com a sua família, vai fazer compra e quando retorna para o seu carro, porque era negro, seguranças acharam no direito de dizer, você roubou esse carro. E espancaram o cidadão e o cidadão gritando, o carro é meu, o carro é meu. Consciência negra. A equipe de jornalismo da Meridional já está postos para deixar você bem informado. Principais informações, economia, política, notícias do agronegócio, segurança pública, saúde e esportes. Começa agora, Meridional Notícias, a informação relevante. Você ouve primeiro aqui. Meridional, são 11 horas e 2 minutos. Bom dia para você, excelente sexta-feira, dia 20 de novembro de 2020. Essa é a edição de número 409. Muito prazer, sou Wesley Moreno. Ao meu lado, Ellen Barbosa, que esteve à frente do programa Bom Dia Meridional. Em Mato Grosso, hoje é feriado em comemoração ao Dia da Consciência Negra. Hoje é o dia do biomédico e do técnico de contabilidade. Lua crescente, primavera, você está ouvindo a programação da Rádio Meridional FM, programa Meridional Notícias, que neste novembro azul também traz a dica especial. E o novembro azul tem o objetivo de chamar a atenção para a prevenção e o diagnóstico precoce das doenças que atingem a população masculina. Você, homem, previna-se, faça o exame e a partir dos 50 anos, o índice de homens diagnosticados aumenta. Se você faz parte do grupo de risco, consulte o urologista anualmente. Fica a dica da Rádio Meridional FM para você. Milho. Movimentação do câmbio pode determinar rumo nos preços do Brasil. Prefeito sanciona lei que autoriza a parceria entre Lucas e Nova Mutum para a reforma de ponte. Monitor do PIB aponta crescimento da economia no terceiro trimestre e mais. Dia da Consciência Negra alerta para a diversidade no trabalho.
Forte abraço para você que nos acompanha prestigiando a programação da Rádio Meridional FM 96,5. Antes de ir para a rodovia, revise o seu veículo e evite transtornos, atrasos na viagem e o principal. Valorize a vida, perceba o risco, proteja a vida. E a gente segue agora com a previsão do tempo. Vamos fazer um giro. Feriado sem chuva prevista em Cuiabá, Rondonópolis e Cáceres. A sexta-feira tem temperaturas que oscilam entre 21 e 33 graus, 23 a 29 graus na região norte. É possível chover em Lucas do Rio Verde, Sorriso, Sinop e Alta Floresta. 21 a 32 graus em Juína, Tangará e Nova Mutum. A previsão de chuva para os três municípios. 23 a 32 graus em Barra do Garças, Água Boa e Alto Araguaia, sem previsão de chuva. 24 a 32 graus em Confresa, São Félix e Vila Rica, com previsão de chuva apenas em Confresa. O dólar comercial está valendo 5,3407 para compra, 5,3439 para venda. O euro está valendo hoje 6,3418 para compra, 6,3469 para venda. Indicadores agropecuários, vamos conferir com o Marcelo Vaz. Saca de 60 quilos, Mato Grosso do Sul. Bom dia, 152, gente. No Paraná, em Londrina, 148. Santa Catarina, Pinhãozinho, R$ 151. No Mato Grosso, em Rondonópolis, 183. Oeste Baiano, 124. Em Goiás, Lusiânia, 178. Rio Grande do Sul, Tupaciretã, R$ 159. Meu amigo Brás, a paz do Senhor, meu querido. Bom dia para ti, melhoras. Tirando essas mazelas que ocorrem em nossas vidas, Brás, tá tudo certo. Hoje a gente amanhece com um ranço danado das situações que ocorrem. E assim, vamos ficar falando só de consciência negra, só porque é hoje, hoje é o dia. Vamos. A violência que acontece todos os dias. Mercado físico em Goiânia, Goiás, 277. Preconceito, 50, racismo. Goiás, nossa, gente, dá. Como você diz, dá ranço disso. R$ 179 a arroba. Em Nova York, futuros de café arábica com entrega em dezembro, US$ 120,65 a saca de 60 quilos. Brasil da B3, futuros de café arábica com entrega em dezembro, US$ 130,15 a saca de 60 quilos. Mercado físico, café arábica tipo 6, bebida dura. Oeste Baiano, R$ 540. Em Franca, São Paulo, R$ 610. O negócio do Carrefour foi tão frio. Quilos. Lembra que eles estavam batendo no senhor e uma mulher filmando em cima? Uma. Era uma mulher, né? Uma mulher? Eu vi uma. Tinha mais gente. Tinha um monte de pessoas ali, que é uma covardia terrível das pessoas ficarem com o celular ali. Filmando. Preferem gente, filmar filmando, do que acudir. Filmando. Uma frieza do mundo aí para soltar nas redes sociais. Aí depois fica lá postando vídeos assim: ah, que pena, lamentável, isso não se pode. Arroz. Produto em casca, saca de 50 quilos. Em Santa Catarina, Rio do Sul, R$ 85. No Rio Grande do Sul, em Pelotas, produto posto, R$ 105, a saca de 50 quilos. Meridional Notícias. As negociações no mercado brasileiro de milho fluíram em ritmo cadenciado no decorrer desta quinta-feira. Alguns consumidores indicam que estão posicionados até a virada de ano. Segundo analista de safra e mercado, Fernando Henrique Iglesias, os produtores, por sua vez, mantêm a estratégia de retenção ainda observando atentamente o risco climático, com chuvas irregulares em relevantes regiões produtoras. A movimentação cambial ainda é um fator relevante no restante do ano, destaca. No Porto de Santos, o preço da saca de milho ficou a R$ 73,00, entre R$ 73 e R$ 83,00. No Porto de Paranaguá, no Paraná, o valor chegou a R$ 72,80 a saca. No Paraná, a cotação ficou entre R$ 78,00 e R$ 80,00 a saca em Cascavel. Em São Paulo, o preço chegou a R$ 80,82 na Mogiana. Em Campinas, Sife, os valores ficaram entre R$ 81,50 e R$ 82,50 a saca. No Rio Grande do Sul, o preço ficou em R$ 88,90 a saca em Erechim. Em Minas Gerais, o valor foi de R$ 75,77 a saca em Uberlândia. Em Goiás, o preço esteve em R$ 74 a saca em Rio Verde, Sife. E no Mato Grosso, a cotação foi de R$ 73,75 a saca em Rondonópolis.
alta no preço dos grãos impacta produtores de aves e suínos. As informações com a repórter Carolina Cassola. Vem impactando diretamente os produtores de aves e suínos. Isso porque a ração representa 70%... Minha amiga Olidete, sim, é muito triste ver essa situação, Olidete. Difícil, Olidete. ...de até 80% nos preços do milho e de 50% no farelo de soja. Inevitavelmente, isso traz consequências para o consumidor. O repasse de custos... Muito triste mesmo. Vamos ver se as pessoas vão sair na rua pedindo não à violência. Não, né? Não é questão de não à violência, que isso acaba... O Brasil, ele trata esses assuntos muito superficial. Ou então, quando quer sair à rua, faz baderna também. E sair às ruas não muda nada. Nada que fizerem agora vai trazer a vida desse homem de 60 anos de volta. Não vai trazer a vida do funcionário lá do Carrefour, que trabalhou pela empresa, morreu e apenas colocaram os guarda-sols em cima do cidadão. Como se nada tivesse acontecido, continuaram funcionando, atendendo a população, o público que ali estavam. Nada traz de volta a dignidade daquele homem que foi agredido por seguranças do Carrefour após ir até o mercado fazer as suas compras com a família. Ao retornar, por ser negro, o carro é roubado e resolveram bater no cidadão e o cidadão gritando: o carro é meu, o carro é meu. E mesmo assim foi agredido. Mas esse é o Brasil, que se solidarizam com um cidadão que morreu lá nos Estados Unidos, aí aqui pincham paredes, fazem carreatas, fazem badernas, mas quando acontece com o próprio brasileiro, coloca uma faixa no rosto, não estou vendo, coloca a mão nos ouvidos, não estou ouvindo, coloca a mão na boca, não estou falando. Simplesmente assim, é isso que ocorre no nosso país. É isso aí. De São Paulo, Carolina Cassola. Meridional Notícias. O prefeito Adriano Piveta sancionou uma lei aprovada pelos vereadores que autoriza a assinatura de um termo de cooperação com a Prefeitura de Lucas do Rio Verde. A parceria terá por finalidade a reforma da ponte de madeira sobre o rio Ranchão, localizada em uma estrada que liga os dois municípios. No projeto que encaminhou à Câmara, Piveta explicou que a estrutura, abre aspas, necessita de urgente manutenção, reforma, fecha aspas. Também destacou que, abre aspas, levando em conta por se tratar de estrada intermunicipal, se torna imprescindível a parceria entre os dois municípios, fecha aspas. Piveta ainda citou no projeto, abre aspas, a importância da via pública para os ambos municípios, já que por esta passam as produções do agronegócio que movimenta a economia da região, fecha aspas. E justificou que, abre aspas, o deslocamento entre os dois municípios fica seriamente comprometida, porque a distância por outras vias é relativamente grande, fecha aspas. Conforme estipulado na lei, o município de Lucas ficará responsável pela execução da obra, pelo projeto e pelos serviços de engenharia, além de ter que fornecer os materiais necessários à reforma. Por outro lado, Nova Mutum deverá dar uma contrapartida de R$ 134 mil, dinheiro que sairá do repasse do Fundo Estadual de Transporte e Habitação, FETAB. A economia brasileira cresceu 7,5% no terceiro trimestre. As informações sobre a economia com o repórter João Vitor dos Santos. A economia brasileira tem mostrado um certo nível de recuperação em vários setores. Levantamento divulgado pela Fundação Getúlio Vargas apontou uma alta de 7,5% no terceiro trimestre na comparação com os três meses anteriores. Nesse contexto, o setor de seguros pode ser meu amigo Zacarias. Que enxerga uma possibilidade de fechar. Quero ver quem é que não fica indignado com essa violência toda, meu querido. A Confederação das Seguradoras, a CNSEG, realizou um webinar técnico nesta quinta-feira com o seguinte tema: o setor de seguros. Fora as humilhações, né, que as pessoas... Nossa, eu tava vendo a matéria daquele advogado lá. O que é aquilo, gente? Na abertura do evento, parece coisa de novela de escravos. Ontem, lá na TV, alguém perguntou assim: a Marielle te representa? Eu falei, não me representa. A mim também não.
a respeito do resultado das últimas eleições agora na semana passada. Como assim? É a pergunta, né? Com segurança, né? Balmari se representa? Eu falei, também não me representa. De insegurança sanitária. Aí falou vários nomes. Aí hoje levantei e fiquei... Essas coisas ficam martelando. Você sabe quem me representa? Chama-se Judênia Maria Fonseca da Silva. Com mais de 50 anos, 58 anos de idade, uma mulher negra que criou 3 filhos, foi abandonada com seu filho mais velho, que no caso sou eu, com 9 anos de idade, a mais nova com 4. O marido a abandonou com outra mulher e deixou um monte de contas em uma casa só levantada, com telhado, sem portas e sem janelas. Uma mulher que trabalhou 24 horas, trabalhava em 2 empregos de dia e noite para dar o sustento para dentro de casa. Os seus 3 filhos, nenhum se perdeu. Wesley, formado em jornalismo, a Edna, formada em psicologia, e meu irmão Moisés trabalha lá em São Paulo já há bom tempo. 3 filhos engajados, trabalhando com dignidade, honestidade, seriedade, graças ao reflexo de uma mãe que não perdeu suas noites de sono indo para baladas, para festas, enchendo a cara de cachaça. Pelo contrário, arregaçou as mangas com o coração dilacerado, sozinha, ouvindo, porque em 1990 as pessoas, quando viam uma mulher separada ou abandonada, era taxada de vários nomes que, respeito a você, eu não posso dizer aqui. Exatamente. Então, quando alguém fala assim, quem te representa? Quem me representa é minha mãe, minha grande guerreira, meu grande exemplo de mulher, de ser humano. E que eu fico... Foi a melhor resposta que você deu para quem... Não dei ainda, é a resposta que está nascendo agora. É porque você para um pouquinho para ficar refletindo, pensando. E hoje, quando a gente se depara com tantas outras mulheres que tiveram a mesma situação de serem abandonadas, elas vão buscar alternativas para uma certa felicidade. A felicidade da minha mãe foi ver os seus filhos bem encaminhados na vida. Ela se renunciou para ver a alegria dos seus filhos. Isto sim é um exemplo de mulher. E ainda bem que os filhos reconhecem. Tem muitos que abandonam. YouTube.com/O Canal Seguro. Do Rio de Janeiro, João Vitor dos Santos. Meridional Notícias. Muito bem, estamos ao vivo pela 96,5 e pelo site mutum.meridionalfm.com.br. A nossa fanpage é Meridional FM Mutum. A Olidete está dizendo que a situação que ocorreu lá em Porto Alegre é revoltante. É, para você que não está antenado, ontem um segurança e um policial militar, após um cidadão, um homem negro de 60 anos, ter discutido com uma caixa, ele foi conduzido de forma brusca para fora no estacionamento, no qual onde o segurança e este policial militar acabaram agredindo este homem de 60 anos, até ele desmaiar de tantos murros que esse cidadão recebeu. Carrefour este, que é espalhado por todo o Brasil, onde já temos notícias de que, certa ocasião, essa empresa, um funcionário morreu, eles pegaram um guarda-sol e colocaram escondendo o corpo e deixaram funcionando normalmente. Empresa esta, no qual onde uma família chega em um estabelecimento comercial como Carrefour, vai fazer as compras. Ao retornar, seguranças olharam para o cidadão, porque ele é negro, falaram, o carro é roubado, e o cidadão, não, o carro é meu. E os seguranças bateram nesse cidadão, e ele só gritando, o carro é meu, o carro é meu. Carrefour este, onde um cidadão, também segurança, pegou uma cachorrinha e agrediu, espancou até a cachorrinha perder a vida. Portanto, fica a nossa indignação no dia de hoje sobre tanta violência que ocorre em nosso país. Vamos para a capital federal com a participação de Alexandre Garcia. Direto de Brasília, o comentário de Alexandre Garcia. Oferecimento. Radar Auto Center, serviços automotivos em geral, telefone ao 3308-1597. A Radar Auto Center tem profissionais qualificados e equipamentos modernos para garantir a manutenção do seu veículo. Radar Auto Center, Perimetral da Samambaias, 3308-1597. Alexandre Garcia, bom dia. Bom dia. A economia está se recuperando no Brasil. Os dados da Fundação Getúlio Vargas mostram que o terceiro trimestre subiu 7,5% em relação ao segundo trimestre.
Não é? Como a Olidete falou, né? A Olidete, pessoas despreparadas para trabalhar nesse setor. Tinha sofrido uma queda de mais de 9%. Não é nem isto. E o terceiro trimestre. Não é nem que a pessoa não seja preparada. Mas como eu falei que a nossa sociedade trata essas situações de modo superficial, acaba refletindo, cedo ou tarde, reflete. Apenas um estupido. Precisou uma ocasião, é aquela história. Eu sou concentrado, eu ando na linha. Pisa no dedão. Dá só um trisquinho no dedão para você ver quem realmente é a pessoa. Essa maquiagem... Essa, a cara do povo brasileiro é maquiada o tempo todo. Infelizmente. O tempo todo. Bom dia para a Claudineia Almeida. Obrigado, Olidete. Minha mãe sim me representa. Oi, Claudineia. Bom dia. O departamento de marketing do coronavírus está pregando uma segunda onda para ver se continuam a assustar os brasileiros. Aí quando você ligar aqui na cidade ou acompanhar as informações em sites, TVs, rádios, nos meios de comunicação, dá uma analisada quem é que tem coragem de falar sobre este assunto, porque isso também é importante você ficar por dentro, porque muita gente prefere se calar para não comentar. Com medo, ah, mas é um anunciante forte. Sim. Quem perdeu ali foi... a sociedade perdeu. Independente da atitude do homem em relação àquela mulher, tem outros meios de se resolver essa situação. Com essas outras anunciadas aí, com a Pfizer, com a Moderna, que mexem com a genética. Nunca... Você vai fazer a chamadinha após o intervalo? Bora. Engenharia genética. Vamos lá. Aplicadas em massa. Esse ministro da Justiça foi agora cedo, tá? Então eu tô tirando ela. A gente, dia da consciência negra altera para a diversidade no alerta para a diversidade no trabalho. Para estimular a resistência do organismo quando chegar o vírus. Então pula aí esse bloco e já vamos para a Sonora 4, então, por exemplo. Ninguém sabe, né? Né? Isso. Pode acontecer com essas outras mais modernas de engenharia genética. Mas, enfim, é um fato promissor, né? Vai depender da Anvisa. A Anvisa que decide o que é realmente seguro, além de eficaz. Mas, além da eficácia, é a segurança da vacina que precisa ser considerada. Vejam só algo que desafia os nossos neurônios. A Ordem dos Advogados do Brasil recorreu ao Supremo para exigir que o presidente da República... Eu ia perguntar, foi eu que liguei, mas foi tu que ligou, né? Foi, eu cheguei, estava engasgando aí já quase. Das universidades federais, que seja obrigado a escolher como reitor. E a vocês que estão aí, qual é a opinião de vocês em relação a atitudes como esta, como uma grande empresa, como a Carrefour? A gente deu alguns exemplos aí de cidadão, funcionário morre na empresa, a equipe dessa grande empresa apenas coloca guarda-sol em cima. O cidadão chega no mercado por ser negro, vai fazer a compra com seus familiares, aí ao retornar para o carro é agredido por seguranças por dizerem que ele tinha roubado o carro. E ele falando, o carro é meu. Porque é negro, não pode ter nada. Ou segurança que pega uma barra de ferro e bate numa cachorra até ela morrer. Também dessa mesma empresa. Ou esse cidadão que estava no mercado, Ellen, com a esposa. A esposa acompanhou tudo aquilo. Nossa, o marido sendo agredido violentamente. Senhora. Socos atrás de socos. E ele só tentando se defender, que ele não conseguia ver nada. Enquanto ele não começou a passar mal, inicialmente foi dois seguranças. Daqui a pouquinho tinha 5, 6 pessoas em cima dele. Com certeza tem vídeo espalhado para todo lado, né? Aí a família vê tudo isso. O Ministério da Agricultura tirou do mercado 38 marcas de azeite. Não era azeite. É gente que importa azeite europeu, que a gente não sabe se é de prensagem a frio, primeira prensagem, se é de qualidade, e mistura com óleo de soja. Ou seja, estão tapeando o consumidor. E pior, é uma concorrência desleal para os excelentes azeites que nós temos no Brasil. Com excelentes colheitas de oliveiras, né? Na Mantiqueira, em Minas Gerais, São Paulo, em estados do sul, excelentes azeites. Fez muito bem o Ministério da Agricultura. De Brasília, Alexandre Garcia. A opinião que faz a diferença, você ouve aqui.
no Meridional Notícias. Após o intervalo, você confere. Dia da Consciência Negra alerta para a diversidade no trabalho. Estas e outras informações eu aguardo você após o intervalo com Wesley Moreno e Ellen Barbosa, aqui na 96,5. Meridional 11:23, bom dia. Parede quebrada ou infiltração. Piso rachado, cano estourado. Pedreiro parado e obra atrasada. Reformado e obra escura. Rejane Araújo, bom dia. Bom dia a todos que nos acompanham. Dedicam um pouquinho ali do seu tempo para acompanhar a nossa live. Ficamos imensamente agradecidos a você por essa interação. O melhor preço e entrega rápida é na Tonelo Materiais de Construção. Obra sem dor de cabeça. Tutte le domeniche, il programma italiano de Sulla Norte, quarta meridional FM a 96.5. De tutte la meia. Wesley, você já sofreu preconceito? Sim. Sério? Meu Deus. Inclusive aqui no Novo Mutum já sofri. Meu Deus. E o preconceito, ela é em várias... com piadas... ou ela, a pessoa desmerece o seu talento. Eu, no mercado, quando eu trabalhava em empacotador lá em 2009. No próprio trabalho, 99, gente. Sei lá que ano foi. O cidadão chegou próximo, eu colocando. Só, só quer que eu entregue ou o senhor vai levar a mercadoria? O cara olha assim para mim, ele era de outra cidade, de outro estado. Você nunca vai ser um locutor porque você tem a voz grossa demais. Sim, 99. Nossa. Eu acho que Deus trabalha e tem um cuidado, um zelo tão especial pela gente que mal começou 2000, eu já estava trabalhando no mercado, no qual ainda continuei durante um bom tempo como empacotador, e no outro mercado concorrente. Só que eu terminava, entrava às 7 horas, saía às 4:30 da tarde. 5 horas eu estava num outro, trabalhando numa rádiozinha interna. Nossa. Del Moro não tem uma locutora que anda ali? Tem. Eu fazia aquele trabalho das 5 da tarde até às 9 da noite. Aí depois, quando o pessoal do mercado ficaram sabendo que eu estava na concorrência, me demitiram. Mas eles não quiseram colocar você fazendo a mesma coisa no mercado deles. Eu não tinha. Aquela coisa, tinha. No mercado onde eu trabalhava, eles me deram uma oportunidade depois. Falaram assim, ó, vamos tentar com você, ver se você consegue. Vê. Aí pelo nervosismo, hoje você vê o Wesley fazendo qualquer coisa bem tranquilo. Aí no início todo mundo é complicado. Aí não consegui. Nesse mesmo período, já em 2000, eu comecei a trabalhar na rádio comunitária em agosto. Então, menos de um ano eu estava numa rádio interna dentro do mercado e numa rádio comunitária. Menos de um ano que o cara chegou, você nunca serve para isso. Eu já ouvi isso também. Se eu tivesse ouvido quem me falou isso, que não servia para isso, que não dava para me contratar, eu estava em casa, sei lá, fazendo o quê, trabalhando de quê, descontente, porque eu amo o que eu faço, sabe? Eu gosto. Rádio Comunitária Aliança FM, forte abraço para os nossos amigos. Depois, fui trabalhar na Rádio Comunitária, trabalhava de guarda na universidade, na Unirc, que depois eu consegui prestar vestibular e passar para jornalismo. E continuei trabalhando na Rádio Comunitária, de guarda e fazendo reportagens na TV no final de semana. A gente tem umas histórias, gente. Eu já fui babá. Eu trabalhava na rodoviária de Nobres, quando inaugurou a rodoviária. Eu fui a primeira funcionária zeladora. Sabe a zeladora, né? Que limpa. Eu era zeladora. A gente sabe quando você trabalha num emprego, mas sonha que você vai chegar no outro. E aí, um certo dia, uma professora de uma academia foi colocar um cartaz lá. Era um concurso, era festival de dança. Eu me apaixonei por aquilo, porque eu danço desde pequena. Então, eu falava assim... eu vou conversar com essa professora. Aí me falou, você é doido, você é faxineiro, você vai querer trabalhar na academia de dança? Eu falei, mas não custa nada. Eu não tinha sapato, Wesley, sabe? Quando você não tem nem um sapato pra calçar. Sim. E na época eu tinha uma bota, eu lembro até hoje, eu tinha uma bota. Eu cheguei lá, nessa academia, com a cara e a coragem, falei pra ela que eu queria uma oportunidade de trabalhar na academia dela, porque eu gostava muito de criança e mexer com dança
Eu nunca fiz curso nem nada, mas eu sabia. Ela pegou e falou assim, vou colocar uma música, você vai dançar. Ela nem falou assim, não vou te contratar, não. E ela colocou a música e comecei a dançar assim, pode parar. E eu falei, acho que a mulher não gostou de mim. Falei, a partir de amanhã você já está contratada. Então eu fiquei 3 anos trabalhando de faxineira. Aí quando dava determinada hora, eu que já tinha que sair da faxina, eu trocava de roupa, me vestia de professora, ia dar aula para as crianças, a gente ganhou o festival. Esses 3 anos que a gente dava aula. E olha como que é, né? Mas eu sempre sonhava ser radialista. Pedia emprego para um, para outro, sempre lavava não na cara. Foi um dia um senhor da rádio comunitária pediu para me gravar um piloto e tô aqui até hoje. Muito bem, uma ótima manhã para você. A mínima de hoje foi de 20 graus, a máxima prevista é de 28 graus, a probabilidade de chuva e, neste momento, registrando 27 graus. É interessante hoje com a nossa sociedade é assim, as pessoas elas chegam, elas não te valorizam e não sabem a trajetória que você chegou para estar onde você está hoje. A novidade é sempre bom, sempre empolga, mas o que permanece é aquilo que se dedica dia após dia e passa anos ali se dedicando. Verdade. São 11 horas e 29 minutos, claro, dia 20 de novembro não poderíamos de trazer uma reportagem especial. Rádio Web preparou essa reportagem com grandes representantes da comunicação e o Dia da Consciência Negra alerta para a diversidade no trabalho. Direitos, cidadania, igualdade, proteção social. Então, tem pessoas que a gente está aqui na sombra hoje, né, Wesley? Eu nunca peguei essa sombra. Ah, eu estou no meio da sombra, não estou tranquila. Eu tenho minha casinha, eu tenho meu carrinho, eu tenho minha motinha. Eu não pago aluguel, então eu estou no meio da sombra boa, estou na sombra boa. Minha mãe sempre me ensinou a trabalhar, então... Desde que eu me entendo... Eu trabalhei desde os 9. Eu sempre trabalhei em 3, 4 empregos diferentes. Eu sempre estou fazendo alguma coisa a mais. Eu comecei com 9 anos, já queria ter meu dinheirinho, então eu comecei a cuidar de criança, das vizinhas, né? Então... Mas beleza, gente, eu tenho certeza que aí do outro lado também tem tantos outros com tantas histórias, com tantas lutas. E quando é que você vai parar? Ninguém sabe. Eu sempre falo para as pessoas, aproveite hoje. De repente você está num emprego que você não gosta. Estude, se qualifique. O mercado de trabalho está aí para abraçar todo mundo. Mas para isso você precisa se qualificar. Qual é o seu sonho? Você é do tamanho do seu sonho. Qual é o seu sonho? O que você tem feito aí para poder melhorar? Meu sonho é ser locutor, mas você quer viver a vida só de locutor? Não. Quando você quer viver uma vida só de funcionário, você sempre vai estar enriquecendo o seu patrão. Você tem que ter sempre a mente criativa para... Eu quero estudar para que daqui a pouquinho eu tenha minha empresa de comunicação, para que daqui a pouquinho eu tenha condições de manter as minhas coisas. Eu sou jornalista aqui na Rádio Meridional, sou jornalista lá na TV Cidade. É fotógrafo. Sou fotógrafo aos finais de semana. Faço locução mais a Ellen na CDL. E se surgir mais alguma coisa para fazer, estamos à disposição. Faço cerimonial. As pessoas, mas você faz cerimonial? Faço. Trabalho com a Didi da Pax Dois Irmãos. Sempre que as pessoas aceitam, a gente vai lá fazer um cerimonial com um texto já produzido. No entanto, a gente sempre improvisa, porque você pega um texto de 30 segundos e você coloca aquele texto em 3 minutos. Tentando, gente, o final das pessoas não é isto aqui, não. Ele deixou um legado de alegria, de felicidade, de conquistas, de lutas. A gente sabe que a ausência e a tristeza acabam deixando a gente preso naquele momento, mas a gente tem que seguir. E eu tenho certeza que todos aqueles que partem também gostaria de olhar para os seus entes queridos e dizer, continuem a caminhada. Isso aqui é só um momento.
Mas um dia a gente irá se encontrar novamente. Sim. Que Deus possa estar te abençoando imensamente. Jamais desista de lutar, de trabalhar pelos seus sonhos, de valorizar as pessoas que estão sempre ao seu lado, porque hoje em dia é justamente essas coisas. Pessoas começam a conquistar alguma coisinha, ganhar um destaque, uma posição diferente na empresa ou em algum outro lugar, elas se acham a última bolacha do pacote. Só que a vida, ela gira o tempo todo. Hoje você pode estar bem, amanhã a gente não sabe. O dinheiro compra muita coisa, mas quando chega algo da saúde, ou alguém que você disse que gostava tanto, você magoa aquela pessoa, e o egoísmo só te distancia, isso não volta mais atrás, gente. É só ir no cemitério. E não estou falando só em Nova Mutum, não. Pode ir em qualquer outro cemitério no Brasil, no mundo. Você vai ver muitos familiares ali chorando no túmulo até hoje, porque se distanciaram e ficou algo inacabado. Para falar, para dizer, para uma palavra de um perdão que não pediram. Deu, né? Se distanciaram tanto, porque por mais da distância que hoje tem os meios de comunicação que você pode estar ligando para o seu pai, para sua mãe. Fazer um vídeo, conferência. Com os seus filhos. Errou em algum momento, peça perdão. Diga para essas pessoas o quanto elas são importantes na sua vida, porque tudo passa muito rápido. 2020 já foi. Mas ainda acabou. Dá tempo de, né, da pessoa. Todo ano as pessoas, o que que você vão fazer um ano novo diferente? Todos os dias você tem que fazer um ano novo e diferente na sua vida, porque não adianta nada escrever no papel se você não coloca em prática. E as mudanças não acontecem por lado de fora, acontecem por lado de dentro. Sempre é assim, a vida é simples. Sou eu e você que acaba complicando. Sou eu e você que escolhe, em vez de valorizar o que está próximo da gente, a gente tenta buscar coisas que estão distantes. E sofremos e esquece, por isso. Né? Sofre por isso. Sofre por isso. E temos exemplos de empresas que estão abrindo novas oportunidades para trabalhadores negros. Neste ano, o Magazine Luiza e a empresa Bayer abriram processos seletivos exclusivo para negros. A diretora de RH da Bayer, Elizabeth... Não é só abrir, é a oportunidade de valorizar também os profissionais. A gente fala-se tanto da igualdade que tem as mulheres no mercado de trabalho, mas não é somente as mulheres. Os negros ainda sofrem muito com isso. Quando você tem um negro desempenhando um papel, se coloca um branco ali, provavelmente o branco vai ganhar duas ou três vezes mais do que esse negro que desempenha a mesma função. Ou até melhor. Essa valorização ainda não chegou. Os espaços tenham diversidade étnico-racial. Sim, e para promover o debate sobre o assunto, o MPT realiza no dia 27 de novembro um evento dedicado à inclusão de pessoas negras no mercado de trabalho. A procuradora do MPT, Adriane Reis, coordenadora nacional de promoção da igualdade e eliminação da discriminação. Hoje vai passar um documentário na Globo, quem puder assistir, sobre os negros. Os negros que marcaram, né? Tipo Mandela. É complicado a gente falar dessas coisas aí, Ellen. Porque o Mandela, ele pegava, sabe o que é torrar negros em pneus? Sério, não. Zumbi do Palmares, da mesma forma. Ele ia pro lado do mal? Então é meio complicado as pessoas. Eu tenho esses que me representam. Vai conhecer um pouquinho a história. Não, eu não tô falando isso. Mas eu fiquei curiosa e vou assistir esse documentário hoje para ver o que que fala a história de cada um. A história é contada de um lado. Maquiada, né? Como você diz, né? Então anote na agenda, 27 de novembro, um encontro marcado para debater a inclusão e diversidade racial. O evento será transmitido pelo canal TV MPT no YouTube e terá a participação do Procurador-Geral do Trabalho, Alberto Balazeiro. E por hoje é só, mas você pode continuar acompanhando a atuação do MPT durante toda a semana. Para isso, acesse radiompt.com.br. Todas as edições do Prosa também estão lá. O Prosa de Trabalho ainda pode ser encontrado nos principais agregadores de podcast: Spotify, Google Podcast, iTunes e Deezer. Basta procurar Prosa de Trabalho. Tchau, Larissa. Tchau, ouvintes. Tchau, Janaína. Tchau, pessoal. Até semana que vem. Meridional Notícias.
O ministro da Infraestrutura, Tarcísio Gomes de Freitas, se reuniu hoje com representantes do Fundo Soberano da Arábia Saudita. Por meio de videoconferência, durante um encontro virtual, foram detalhados os principais projetos de desenvolvimento de infraestrutura que estão em andamento no país, com destaque para a ferrovia EF-170 entre Sinop e Miritituba, no Pará. O ministro destacou que o projeto da Ferrogrão, que deve receber investimento de 8,4 bilhões, é atualmente a obra mais importante para o Brasil. Abre aspas, estamos falando de agronegócio. Estamos modelando um contrato que será bem sucedido. Um contrato que, além de grandioso, ainda terá todo o respaldo ambiental. Fecha aspas, destacou Freitas. O projeto da ferrovia, segundo o ministro, tem importância estratégica para o Oriente Médio por envolver segurança alimentar. Freitas enfatizou que o Brasil é o maior exportador de produtos agropecuários para a região e a nova linha férrea irá escoar boa parte dessa produção, como a soja e o milho cultivados na região centro-oeste. Abre aspas. Com a ferrogrão, podemos escoar os grãos que saem do Mato Grosso, criando assim um novo corredor ferroviário de exportação do Brasil pelo Arco Norte. Fecha aspas, afirmou o ministro. Essa foi a segunda reunião do governo do Brasil com representantes do fundo. Ficou acordado que as áreas técnicas do MIFRA irão se reunir com os técnicos do Fundo Arábia, para assim estabelecer uma estratégia de apresentação mais detalhada dos projetos brasileiros. Representantes do fundo demonstraram satisfação com as explicações dadas e mostraram-se abertos às novas reuniões para avançar no entendimento. Conforme já foi informado, a Agência Nacional de Transporte Terrestres, ANTT, já aprovou o plano de outorga, acompanhado dos estudos técnicos e das minutas de edital e de contrato para concessão. Segundo o Ministério da Infraestrutura, as obras de ferrogrão iniciaram em Sinop, seguido até o porto de Miritituba, com previsão que o leilão de concessão para construção e operação ocorra no primeiro trimestre de 2021. Agora são 11 horas e 40 minutos. Bom dia para você acompanhando a nossa programação. Vamos diretamente para Florianópolis com a participação de Luiz Carlos Prates. Direto de Florianópolis, o comentário de Luiz Carlos Prates. Que tem um oferecimento especial da Seven Academia de Tênis. Se você está a fim de frequentar um bar estilo terraço ao ar livre, ambiente familiar e com cardápio eclético, vá para o bar da Seven Academia de Tênis. O ambiente perfeito para você relaxar, confraternizar e recarregar as baterias. Se você joga tênis, ótimo. Se não, vá para o bar da Seven assim mesmo. Seven Academia de Tênis, localizado no bairro Jardim Califórnia. Prates, é com você. Meus amigos, sou incorrigível frasista. Gosto de frases populares, aforismos. Estas frases que, em resumo, nos trazem a essência da vida, do cotidiano de todos nós. É a sabedoria popular resumida em poucas palavras. Todavia, alguns destes aforismos, algumas destas frases, não podem ser engolidas. Elas precisam ser bem digeridas. Por exemplo, há um ditado que diz, não devemos julgar pelas aparências. Em princípio, não. Mas o Oscar Wilde, um escritor, um literato famoso, um poeta irlandês, deixou claro que só os idiotas não julgam pelas aparências. Eu tenho convivido com diretores de empresa há muito tempo, ou de há muito tempo, e sempre pergunto sobre critérios de seleção. E já ouvi muitos deles dizer que a aparência decide sim. Só que nós não podemos falar disso. Nós não escolhemos pela aparência e por outras razões. Porque a aparência e estas outras razões nos fazem imaginar a pessoa no futuro. E eu digo isso tudo pensando num dos tantos candidatos às prefeituras de Santa Catarina. O camarada entrou em campanha, eu estou falando de um fato, e fato não precisa de afirmação, é um fato, é uma verdade. Fato é verdade. Este candidato concorreu a uma prefeitura bem disputada do estado de Santa Catarina. Zacarias Martins, jovem, é de Nova Rússia. Simpático. Não, Zacarias Martins é lá da minha cidade, Grupi. Grupi. Poeta. Um cara
Zacarias me deu a oportunidade de ver o nascimento do meu filho, que este ano completa 11 anos de idade. Ele era... nem sei se ainda é, né, Zaca? Na época ele era assessor de comunicação do hospital. O médico chegou assim... não pode entrar. Não pode entrar. Cheguei, Zacarias. Hoje já... eu estava em Palmas, 300 e poucos quilômetros, com a ex-namorada. Ó, a bolsa estourou. Aí eu saí, estava chovendo no dia. Saí embaixo de chuva. Só tinha uma capa. Dei a capa para a menina e vim de lá, como de, daqui a Cuiabá. Meu de motos. Deus do céu. Vocês dois de moto? Nós dois de moto. Cheguei no hospital, deixei a menina na casa dela e fui pro hospital. Zacarias me falou que não posso assistir. Quem disse isso? Pode sim. Me botou pra dentro. Ai, que emoção. Filmei. Né? Nossa, emoção que não tem preço. Aqui no nascimento da minha filha. Ah, não pode. Pode. Falei com o diretor na época, que era o Thiago. O Thiago pegou e colocou pra dentro. Um só falaram assim, ó. Fica liberado agora. Não desmaie. Se você falar que não pode, você vai ter uma lei lá. Você pode sim. O pai ou, né, ver. Pessoas, olha, de primeira. Ou alguém para fotografar, filmar. Porque tem um diploma, porque pertence a uma determinada família e a origem do dinheiro desta família foi suor, suor puro, trabalho honesto. Bom, enfim, julgar pelas aparências é de fato um perigo. Agora, há momentos. Mas é interessante quando você vê o nascimento do seu filho na ali. Minha empresa, por exemplo, dependendo do modo como a pessoa se apresente, ela já está de imediato reprovada antes das provas. É uma sensação muito agora, incrível. Aí você tem a Fernanda, eu tive que acalmar a Fernanda porque ela estava muito nervosa. Aí o médico pega, vem cá, vem cá. Você não ficou nervoso na hora do parto? Você viu o parto tudo ou não? Vi, vi, filmei, tirei foto, tava com dois celulares, um de cada lado. Pá, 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 pá. Do Jonathan. Tranquilo. Do Jonathan. A criança, o pessoal fala, a criança vai mijar. Você tirou, cortou ali, um mijinho. Oh, coisa linda. Nossa. E a partir daí, melhor é não arriscar. Vale para a política, vale para tudo na vida. E especialmente para os primeiros dias de namoro. Estamos entendidos? Acho muito bom. É isso e até a próxima. A opinião que faz a diferença, você ouve aqui. No Meridional Notícias. Estamos apresentando Meridional Notícias. Odonto Excelência informa a hora certa. Na Meridional 11:45, bom dia. Olá. Aí a empresa te dá cinco dias, né? É, 5 dias. 3 dias o pai não dorme. Na hora que nasce é lindo, é um sonho, mas no outro dia, meu Deus. Na hora que nasce a mãe tá sedada. Aí minha sogra, pode ir que eu fico. Negativo, eu sou o pai e eu fico. No quarto da Fernanda, enquanto ela estava dormindo, tinha uma outra avó com a filha dela e o bebezinho. Só que eu acho que as duas estavam tão exaustas, a mulher sedada e a avó cansada. A Yasmin chorava. E outro bebezinho também. É porque o pessoal do hospital pegaram o controle, deixaram bem frio. A criança, por mais que você enrolava ela, ela não dormia. Aí eu pegava, aquecia a Yasmin, dormia, colocava ali. Automaticamente outra criança começava a chorar. Eu olhava para a mãe e para a avó, todas as duas apagadas. Eu ia pegar outra criança que eu não sei nem quem é. Um dia eu encontrei o pai dessa criança num banco. Então tem a mesma idade. Aí eu pegava, mesma idade, eu pegava a criança também e fiquei assim a noite todinha. Aí no outro dia eu já peguei, gente, pelo amor de Deus, me dá o controle desse trem. As crianças passaram a noite todinha acordada por causa desse frio. Quando a minha filha for ganhar a minha neta, que é a primeira, né, neta, aí sentia, estourou a bolsa, mas era uma hora que eu sentia muita dor. Tranquilo, mas do lado tinha uma senhora que gritava, sabe, gritava de dor. E ninguém ia lá olhar a mulher, gente, nem o enfermeiro. Aí eu fui lá, segurei a mão dela e falei, aperta a minha mão, faz, a gente fala, respiração cachorrinho, né. E ela foi, tudo que eu falava pra ela, ela fazia e depois ela foi a primeira a dar a luz. O bonito assim, que na hora que ela saiu da sala de cirurgia com o neném no colo, ela mandou a enfermeira parar o carrinho, para aí. Eu quero agradecer a essa mulher, que ela me ajudou muito, porque ela gritava demais.
E ninguém ia lá ver a mulher, gente. Minha filha não sentiu nada. Ainda mais foi cesárea. Não senti nada. Não, minha filha não chorava. Não, deixa eu comentar. Ela já me enfia ali sem saber o que eu vou falar. Aí a Fernanda conseguiu chegar a 4 centímetros. Chegou no hospital com 2 de dilatação. Uma outra mulher chegou de madrugada com 4 centímetros. Foi caminhar no corredor. A enfermeira estava cuidando da Fernanda, olhando ela, e de repente só ouviu um grito. Só foi um grito também. Pá! A enfermeira já empurrou a cama, já saiu correndo. No caminhar, a criança desceu. Você tá brincando. Se o pai não tivesse perto para pegar... Eu, rapaz, como é que pode? Foi normal assim, pá, foi. Foi, só deu um grito. Deu um grito, abriu as pernas, sim, a criança saiu. Da Fernanda foi normal? Foi cesárea. Tô falando, chegou de manhãzinha, eu tava na academia, vou pra casa. Saiu um líquido, ela bem tranquila, mas Fernanda... Sem chorar, né? Que líquido é esse? Eu não sei. É que uma semana antes a gente já tinha ido no hospital, o médico falou, só vai nascer no dia 7 de dezembro. E eu sempre falava, vai nascer em novembro. Nossa, não, vai nascer em novembro. Senhora. Nasceu no dia 30 de novembro. Aí fomos pro hospital, ó, tá 2 centímetros, vai nascer hoje. E aí já deixou ela lá. Eu fico impressionada que essas mulheres que vai ter cesárea não reclama de nada, trabalha normalmente. Não, mas induziu, botou o comprimidinho lá pra induzir, pra ser normal. Porque eu sofri, minha filha, pra ter minha filha. Só que no final do dia, chegou 4, o doutor... Eu tenho o nome do doutor aqui, eu fui normal e eu falava, nunca mais eu quero ter um filho. Não está só na cara, é um segredo. Que a gente até entrevistou ele aqui, eu só esqueci o nome dele, Aldo. Doutor Aldo. Ah, o Aldo foi que me fez a cirurgia também dos miomas. Chegou no final do dia, 5 horas, ele falou, só 4 centímetros a gente vai fazer o cesáreo. Ele já tinha induzido de manhã. Né? O comprimidinho foi de manhã. Traga sua receita para a Bela Ótica. Temos uma equipe especializada que vai lhe indicar a armação. Eu tive normal. Pensa num sofrimento, meu filho. Aproveite todas as facilidades. Proteção UV e óculos polarizados você encontra aqui. Bela Ótica. Sempre com o melhor para você que... Eu achava engraçado quando eu olhava para a Yasmin. Todo bebezinho, se eu prestar atenção. Se você coloca ele na cama, o bebezinho ele não encosta os pés na cama. Nunca reparei isso. Pô, repara. Ele fica para cima, assim, cima? É, com as perninhas para cima e a perninha não encosta na cama. Como se estivesse na barriga da mãe ainda, por exemplo, ou não? Não, eu acho que é por causa que a bundinha é elevada. Ah, aí fica aquelas perninhas ali. Nunca reparei isso. Ferrari de Fórmula 1, além de contar com a linha completa dos produtos Shell, o Alto Posto Rafale tem etanol aditivado e ainda... E aí hoje eu olhando para ela, mas como é que tá grande? Enorme, esperta, inteligente. E blogueira. Muito educadinha, gente, ela é muito... Nossa. Minha filha blogueira, ela mexe no computador. A gente fala, super dotada. Ela mexe no computador, pra desligar, ela vai numa tecla. Eu falei, mas onde é que ela aprendeu a fazer isso? Ontem eu fui gravar os news, ela ficou perto de mim. Pai, onde é que o senhor liga? Olha só. Eu quero aprender. Oi, tia Ellen. Tudo bem com você? 11h51, bom dia pra você que tá curtindo o feriado. Obrigado pela audiência, boa curtição. Aproveite mesmo, dia de descansar. Para você que está no trabalho, na labuta, assim como Wesley, Eli Barbosa e toda a equipe da Rádio Meridional, vamos lá, gente, mais um dia para ser conquistado. Vamos juntos. Ao vivo pela 96,5 e pelo site mutum.meridionalfm.com.br. A nossa fanpage é Meridional FM Mutum. Siga no Instagram, @meridionalfmmutum, e também o app Meridional FM. Isso, tanto no seu Android, quanto também no seu iPhone, você consegue abaixar e conferir a programação da Rádio Meridional FM no app Meridional FM. O nosso WhatsApp é 65996866134. Uma dica especial? Claro, Brasil Viagens. Começou a Black Friday Brasil Viagens e por se tratar de uma empresa multimarcas, conseguimos os melhores preços do mercado e parcelamos em até 15 vezes sem juros. Solicite seu orçamento via WhatsApp,
O telefone é 65-999-03-7085 ou faça uma visita. Estamos esperando por você. Preço, qualidade e segurança você encontra na Brasil Viagens. Rua dos Amapás, 102W, sala 01. O telefone é 65-999-03-7085. Brasil Viagens, sua alegria é o nosso destino. Ações na justiça relacionadas a teletrabalho sobem 263%. As informações com a repórter Larissa Mantovan. A pandemia exigiu uma rápida adaptação ao trabalho à distância, ao trabalho em casa. No entanto, o cenário trouxe desafios e... Andréia Damasceno, bom dia, Andréia. Bom dia, Andréia. As ações envolvendo teletrabalho, trabalho à distância e trabalho em domicílio cresceram 263%. O Gelson Souza, ele está em Portão. Ele é segurança, ele está revoltado com a atitude daquelas duas pessoas despreparadas que agiram de forma agressiva e errada na abordagem naquela situação, né, Gelson? Ele desde manhã está acompanhando. Gelson, a gente não fala em relação ao segurança, não é a função do cidadão, mas a forma como eles abordaram, como eles trataram tudo aquilo. A gente sabe, todas as profissões vai ter os bons caráter e os maus caráter. As pessoas qualificadas, preparadas e aquelas que estão despreparadas, aí são vários fatores, emocionalmente, fisicamente e etc. Então a gente fala da atitude, não por causa da profissão do cidadão. Exatamente. Que a gente tem relacionado já há algum tempo, tá, meu querido? Eu fico pensando sobre esse Carrefour. Será que eles têm uma pessoa que fala assim, olha, se acontecer tal situação, você tem que ir lá e bater? Ou é da pessoa, né? A empresa é terceirizada. Eu tenho uma empresa, eu quero uma equipe de profissionais. Eu contrato aquela empresa e acredito que aqueles profissionais estejam... classificado para isso. Também o direito ao descanso. Não é porque o trabalhador... Menino, apostas nas lotéricas podem ser pagas pelo Pix. Também? Eu ainda não usei o Pix, quero usá-lo. Ela ressalta ainda que na nota técnica, o MPT traz o conceito de ética digital para orientar trabalhadores e empregadores. Então, muita gente tem dúvida ainda sobre esse Pix, sabia? Por causa do QR Code, essas coisas. O que, que vai acontecer agora? Você sabe que você vai em algum banco, você tem aquele funcionário que está com a cara zangada, aquele gerente que mal te atende? Pois é. O Pix é a modernidade chegando. Você daqui uns dias não tem necessidade em uma agência bancária. Verdade, vai tirar a vaga de algumas pessoas que estão lá só porque... porque quer. E os bancos perceberam isso, que hoje com essa facilidade de você fazer tudo online, as pessoas não querem, eu mesmo. Eu tenho duas agências aqui no qual eu tenho conta. Eu não gosto de ir em banco. Eu também não. Eu faço o que eu puder fazer pela internet, eu faço. Larissa Mantova. Meridional Notícias. 11 horas e 55 minutos. Bom dia para você e uma ótima manhã. As apostas nas lotéricas podem ser pagas pelo Pix, sistema de pagamentos instantâneos que começou a funcionar plenamente nesta semana. Segundo o Banco Central, sempre que o cliente quiser pagar um jogo lotérico, ele terá o Pix como opção. Abre aspas. A novidade atende à demanda do mercado, que solicitava a integração das lotéricas ao Pix, na qualidade de permissionária da Caixa Econômica Federal, fecha aspas, diz o Banco Central. O pagamento do Pix já está valendo, mas depende de as lotéricas estarem preparadas para receber por esse formato de transição. Abre aspas. As novas funcionalidades do Pix mostram o caráter multipropósito do meio de pagamento. Isso significa que ele deve ser capaz de acomodar todos os tipos de transição de varejo, envolvendo pessoas, empresas e governo. Recentemente, o Banco Central aprovou a extensão do Pix para recolhimento do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço, FGTS, e para contas das próprias instituições, fecha aspas, acrescentou o Banco Central. Comissão de São Paulo promove festa e galo tem surto de Covid-19. Recentemente, no início do mês, São Paulo, com a sua comissão técnica, alugaram, ou seja, um restaurante, aproximadamente 60 pessoas ali se fizeram aquela confraternização. Resultado, toda a comissão técnica do Atlético Mineiro e mais 5 jogadores
contraíram Covid-19, algo que vem justamente prejudicando a equipe. E as informações completa com o repórter João Vitor dos Santos. Líder do Campeonato Brasileiro, o Atlético Mineiro passa por um momento complicado. Gente, o Covid não acabou. O coronavírus que atinge o clube. Já são 19 infectados. Olha quem apareceu, a Denilce Alves Rodrigues. É, escrevi um recado ali. Beijo no coração, minha amiga. Participaram de uma festa organizada pelo gerente esportivo Gabriel Andreata. O evento você tem que estar atualizando ele. Com a presença do técnico Jorge Sampaoli. As informações foram divulgadas inicialmente pela Rádio Itatiaia. Você viu aqui essa ferramenta? O senhor tem isso dessa ferramenta aqui que você pode entrar na interagir com o repórter? Sabia? Bairro Nobre do eu clico aqui, eu entro e falo com você ao vivo, nas páginas. Clica aí. Eu não. Por que não? Divide a tela. Interessante, né? Acabei de ver isso aqui. Clica aí, Ellen. Vamos testar para ver o que vira. Aqui fala assim, ó. Você gostaria de participar do vídeo ao vivo da Meridional FM? Aí eu vou vir uma solicitação. Ainda terá de enfrentar os próximos adversários. Foi alguma coisa, eu acho. Que interessante essa ferramenta, eu não sabia. Eu sempre vejo as pessoas conversando na mesma tela. Você mandou alguma coisa para mim? Foi uma solicitação. Mas acho que chega no teu WhatsApp, né? Vê se apareceu alguma coisa lá. Não. Apareceu um trem vermelho lá no teu computador, no teu celular. Olha lá, tá vendo? Duas cabecinhas. Tá aprovado. O que, que vai aparecer? Minha cara lá na tela. Adicionado. Vamos ver quem fala. Até agora não apareceu nada, né? É, até agora nada, gente. Isso aí não tá dando... Olha lá. O Wesley Fernandes está assistindo. Tá, mas e aí? E aí? Cadê eu lá na tela? Ai, Jesus amado. Gente curioso, né? Meridional Notícias. Muito bem, só queremos agradecer imensamente a vossa audiência, pelo carinho, pela companhia de sempre aqui no programa Meridional Notícias, desejando a você um excelente finalzinho de tarde, aproveite bem e claro, que você possa ter um final de semana muito iluminado e abençoado, que possa renovar as suas energias e segunda-feira para você que vai aproveitar e prolongar esse feriadão, todas renovadas e prontos a exercer a sua melhor função. Portanto, aproveite bem, um bom final de semana. Edição Amaral Júnior, logo mais às 13 horas no Rádio Terapia, sempre bom. Meio-dia tem o programa Amnésia para você. Operação de áudio, Ellen Barbosa, amanhã às 8 horas com o programa Chega Junto. Direção-geral, Cláudio César Rosa e apresentação deste amigo Wesley Moreno. A gente se encontra, a gente se esbarra. Obrigado pelo carinho. Um forte abraço para você. Você ouviu Meridional Notícias, a informação relevante primeiro aqui. E fique ligado, porque daqui a pouco tem... Amnésia Meridional. MJC Construção Civil informa a hora certa. Meridional, meio-dia, pontualmente, boa tarde. Bom, para vocês que vão descansar, eu tenho que trabalhar hoje, tenho que trabalhar amanhã em dois eventos e assim a gente segue. Um forte abraço. Tchau, até amanhã. Tchau, ah, não, até amanhã não, Ellen. Ele até vai segunda. Me ver só segunda-feira, gente. Tá bom? Até segunda. Tchau, tchau, um abraço. Tchau, tchau. Eu tinha até esquecido que amanhã tem um programa Chega Junto. Amanhã é sábado, eu tava achando que hoje era quinta.